floresta é um património que é necessário preservar. Um ativo territorial capaz de gerar valor e locais de fruição para as populações. E para isso é necessário conhecimento. The Navigator Company precisa da floresta para manter o seu negócio de produção de papel. A sua experiência ao longo de mais de 30 anos de trabalho é reconhecida e, por isso, a Câmara Municipal de Torres Vedras estabeleceu uma parceria com esta empresa com o objetivo da valorização do seu património florestal. É-nos reconhecido, fruto daquilo que é o trabalho que temos envolvido ao longo dos anos, conhecimento e experiência para fazer este tipo de floresta e a condução dos povoamentos florestais. Quem não tem essa experiência, vê em nós alguém que o pode fazer, por eles, e com sinergias e aspectos positivos para ambas as partes. O que nós temos feito aqui na Serra do Socorro é procurar também, além do trabalho que fazemos, passar para fora. E nós, durante muito tempo, tivemos aqui nesta área uma montra tecnológica que basicamente era uma forma de passarmos para as associações florestais, para os produtores florestais, aquilo que eram as práticas que nós considerávamos que, de acordo com aquilo que são os standards também de certificação, que são as melhores práticas para gerir as áreas. Portanto, e procuramos não só fazer bem, como passar para fora também algo que possa ajudar quem ainda faz a fazer também bem. Estamos na Serra do Socorro. A presença da Navigator Company iniciou-se em 1992. Um arrendamento que foi feito à Junta de Freguesia do Torcifal. Era uma área que estava sem ocupação produtiva e, na altura, foi feito um arrendamento florestal, em que houve a valorização dos recursos fundiários da Junta de Freguesia, com obviamente, a parte boa para eles foi uma receita da produção, e para nós foi também a possibilidade de aumentarmos a nossa área de gerida e produzirmos madeira, que é aquilo que na verdade, fazemos para abastecer as fábricas. Torres Vedras, na última década, tem trabalhado muito na área da sustentabilidade florestal. E, portanto, isto vem exatamente na sequência desse trabalho. Este trabalho é um trabalho que nos tem orgulhado muito e, portanto, que tem efetivamente tido repercussão, quer em termos locais, quer em termos nacionais, porque, na realidade, nós somos um território com uma área substancial de zona florestal. Portanto, na zona, sobretudo, da zona norte do nosso concelho, é uma zona onde domina muito a área florestal. Teremos à volta de 18 mil hectares, sensivelmente, de área florestal, onde o eucalipto é efetivamente uma das espécies, ou é a espécie dominante. Portanto, cerca de 80% da nossa mancha florestal é eucalipto. E, portanto, isso, só esse motivo é um motivo que nos faz ter esta perspectiva de que o trabalho com a Navigator tem efetivamente uma importância muito, muito significativa, tendo em atenção realmente as características de natureza económica que são peculiares neste tipo de atividade. A gestão da floresta é um trabalho minucioso. Envolve o seu ordenamento e preservação. Também nesta área, a parceria público-privada tem desenvolvido um importante trabalho, sensibilizando a população para a prevenção dos incêndios florestais. Um aspecto fundamental para o sucesso da gestão do território, não só da floresta, é a presença das pessoas e a gestão ativa dos territórios, seja a agricultura, seja áreas de proteção, de conservação, o que for. A floresta de produção, eminentemente, que nós fazemos, mas temos 11% da floresta que é floresta com interesse para a conservação, dentro daquilo que é o património que gerimos, mas nós precisamos de intervir, de estar no território. E estar no território é reduzir a carga de combustível acampelando os fogos, ou reduzir a carga de combustível, estamos a permitir que aquilo que são os nutrientes, aquilo que é a adubação que nós fazemos, seja utilizada para maximizar a produção que nos interessa, que é a produção do eucalipto, e não para criar mais mato. É a manutenção da rede viária para permitir os acessos, para permitir que haja possibilidades de combate eficazes e seguras, caso haja uma ocorrência. É o fogo controlado que fazemos na envolvente. Aqui na Serra do Socorro também temos participado, quer com a Câmara de Mafra, quer com a Câmara de Torres Vedras, em ações de fogo controlado, no fundo que são desenhadas, não pensando especificamente num player ou noutro player, mas numa forma integrada, portanto, e que são definidas estrategicamente para acautelar aquilo que são as áreas da Serra com interesse.
A gestão é cada vez mais relevante porque cada vez no país temos menos gestão. Portanto, tem que haver uma mudança de paradigma clara e temos que passar a ter mais gente no território, mais gente a gerir, mais pessoas a fazer aquilo que são as melhores práticas, a aderir a standard de certificação, porque também são eles um garante daquilo que é a qualidade da gestão que é feita. Se estivermos a fazer isso, estamos a contribuir para aumentar a produtividade, para aumentar a receita para o produtor, para a indústria, para o país, e estamos a minimizar aquilo que é o impacto do risco do incêndio ou da erosão no nosso território. Aqui no alto da Serra do Socorro temos uma visão panorâmica de 360 graus e saímos por qualquer dos lados da serra muito rapidamente, ou seja, num quarto de hora rapidamente degolamos qualquer incêndio que esteja aqui na zona da Serra do Socorro. O ataque inicial ao incêndio, para ter sucesso, tem que ser no primeiro quarto de hora, ou seja, rapidamente os meios têm que ser colocados no sítio. Entretanto, os bombeiros ainda estão longe das áreas florestais e são estas brigadas da AFOSELCA e os chapadores florestais que rapidamente chegam ao incêndio e que degolam o incêndio à partida. Porque um incêndio que tenha mais de um quarto de hora, 20 minutos, já depois da ignição, vai ser um problema. E estas brigadas acabam por resolver o problema inicialmente sem prejuízo. Uma floresta ardida é uma perda de ecossistema e tem um impacto económico e ambiental. Prevenir, de modo a impedir que um incêndio não se propague, é fundamental. E The Navigator Company tem aqui um papel preventivo bastante importante. Outra das atividades que nós fazemos na prevenção de floresta é termos aqui uma brigada desde 2005 estacionada neste local. O que é que faz esta brigada? Esta brigada, além de vigilância, faz prevenção e sensibilização durante a época de incêndios. Mais de 90% do ataque inicial feito por esta brigada é fora das unidades de gestão geridas pela Navigator. Tem sido um trabalho em conjunto com a Câmara de Mafra e com a Câmara de Torres, ou seja, nós temos locais estratégicos de estacionamento onde estão várias brigadas, as de sapadores e a nossa brigada. Isto desde 2005, existia aqui uma série de incêndios sempre à volta nos limites da serra, e desde que esta brigada foi colocada na serra pela AFOSELCA e pela Navigator, temos tido um sucesso extraordinário, ou seja, acabamos por, de alguma maneira, sensibilizar as pessoas. Os fogos eram provocados por queimas e por queimadas por agricultores que queimavam e depois a queimada descontrolava. Um dos deveres desta brigada e um dos trabalhos desta brigada é chegar ao pé desses proprietários, ajudá-los a queimar e a sensibilizá-los que não podem queimar derivado às condições atmosféricas e de vento. Há muitas vezes a ideia de que a intervenção na floresta deve ser uma intervenção muito minimalista ou praticamente não se fazer intervenção e que devemos deixar realmente a floresta da forma mais natural possível. É pouco verdade, na realidade, quando nós queremos ter, por um lado, sustentabilidade económica daquele espaço e, por outro lado, queremos preservar aquele espaço no sentido de evitar o aparecimento dos incêndios ou fazer com que aqueles espaços sejam mais resilientes às alterações climáticas e ao aparecimento dos incêndios nesses espaços. Portanto, quanto mais tratada estiver a floresta, quanto mais limpa estiver a floresta, quanto mais forem cumpridas as regras que existem atualmente e, portanto, da legislação relacionada com os fogos florestais, mais melhor nós conseguiremos manter a nossa floresta, maior sustentabilidade económica ela terá, mas também, por outro lado, mais ela se poderá manter de uma forma equilibrada com o ecossistema onde se insere. Ao mesmo tempo, criam-se as condições para disponibilizar um território florestal para a fruição das populações. A Serra do Socorro acaba por ser um exemplo muito interessante porque é uma evidência prática às portas de Torres Vedras, encostado a Torres Vedras e às portas de Lisboa, de que é possível compatibilizar a agricultura, é possível compatibilizar a produção florestal, os espaços de lazer, e nós aqui temos desde o birdwatching, temos as pistas de downhill, temos o BTT, passeios equestres, passeios pedestres, que atravessam as nossas áreas, O que nós procuramos é, sabendo que a nossa atividade, como qualquer atividade, pode ter impactos, procuramos acautelar o planeamento das nossas atividades, garantindo que o que vamos fazer minimiza aquilo que pode ser o impacto em determinada operação.
paisagem protegida da Serra do Socorro e Archeira. É um projeto muito, muito conseguido que a Câmara Municipal de Torres Vedras levou a cabo há alguns anos. E, portanto, está a trabalhar nele sempre de forma intensa todos os anos. Mas é efetivamente um exemplo daquilo que, em termos municipais, e, portanto, articulando da forma correta depois com as tutelas, se pode fazer no território. Aproveitando espaços que são espaços naturais de grande qualidade, nós poderemos ter nestes espaços situações exemplares que permitem, por um lado, a fruição da natureza, portanto, são espaços simultaneamente de lazer, mas são espaços de educação, são espaços em que as crianças e os jovens desenvolvem atividades e, portanto, são sensibilizadas para aquilo que é o potencial da floresta e a importância da preservação da floresta. Há rentabilidade económica, portanto, temos pequenos proprietários nestes espaços que tiram daqui a sua atividade, fazem aqui a sua atividade e, portanto, a sua economia familiar também é baseada neste espaço e, portanto, no fundo, espaços deste tipo, portanto, de paisagem protegida, como esta que nós temos aqui, acabam por ser um exemplo para que podem contaminar outras situações existentes no nosso território. A gestão da floresta é um trabalho que requer conhecimento e profissionalismo. Só dessa forma é possível assegurar rendimento, segurança e espaços de lazer para a população. O modelo aplicado na Serra do Socorro é um exemplo de gestão florestal que poderia ser replicado noutras áreas florestais do país. A presença da Navigator Company na Serra do Socorro é longa e é positiva e é reconhecida pelos parceiros locais, como positiva. O que nós procuramos aqui é aproveitar essa visibilidade e esse reconhecimento que temos para fazer com que possamos mostrar às outras pessoas como se deve fazer e aonde se deve fazer. Nós assinamos um protocolo em 2018 com a Autarquia de Torres Vedras em que ela nos reconheceu exatamente essa capacidade, essa competência e que estreitamos uma ligação para permitir que possamos nós aqui, localmente e regionalmente, ser também dinamizadores de uma gestão mais ativa da floresta, da execução de melhores práticas, portanto, sermos alguém que ajude a contribuir para termos um território mais sustentável, mais produtivo, mais seguro e mais útil para todos. A Bayer Crop Science é uma empresa líder na oferta de soluções de ciência e inovação para satisfazer as necessidades do mundo da agricultura. Ciência para uma vida melhor é a visão desta empresa para enfrentar os grandes desafios globais. E a Bayer Forward Farming é um exemplo disso. Bayer Forward Farm é um conceito no qual pretendemos impulsar algumas das soluções en agricultura sostenible, que permitan al agricultor producir más con menos recursos en un marco, en un mundo donde nos enfrentamos a algunos retos importantes desde el punto de vista de la sostenibilidad. No son fincas experimentales, son fincas en las cuales el agricultor practica las soluciones que nosotros proponemos. Cada vez más se enfrenta a grandes retos. El cambio climático, la pérdida de biodiversidad, la seguridad alimentaria son temas muy importantes hoy, muy relevantes incluso en estas últimas semanas tras la guerra en Ucrania, que lo ha puesto todavía más de relieve. Y en este contexto, el ser capaces de producir más, mejor, cuidando el planeta, es fundamental. Y creemos que las fincas que forman parte de la red Bayer Forward Farm son un magnífico escaparate para mostrar cómo se puede hacer agricultura cuidando el planeta, mejorando la biodiversidad, llevando adelante soluciones que permiten, por ejemplo, cultivar con un uso más eficiente de insumos o de agua. O que nós pretendemos com isto, na realidade, é fazer com que a agricultura consiga produzir mais com menos, ou seja, atingirmos a verdadeira sustentabilidade. O que é que eu quero dizer com isto?
Nós conhecemos a verdadeira sustentabilidade quando, na realidade, conhecemos todos os recursos, todos os inputs. Conseguimos controlar todos os fatores. E é aí que entram as ferramentas digitais que nós usamos na Bayer Forward Farming para conseguirmos ter precisamente a leitura de todos os fatores, sejam eles condicionantes de ordem natural, como a chuva, como a temperatura, mas também sabermos os inputs em termos de tratamentos fitossanitários, por exemplo, ou de adubações. A agricultura moderna enfrenta grandes oportunidades e desafios. Vamos então perceber o que é e como funciona este novo conceito. Aqui estamos em Andaluzia, numa quinta, e esta quinta forma parte do que chamamos nós o conceito de Bayer Forward Farm. Que é uma Bayer Forward Farm? Uma Bayer Forward Farm é uma quinta e uma colaboração com uns agricultores independentes. E o que fazemos é ter uma plataforma de diálogo com muitas pessoas, muita gente, os agricultores, as autoridades, as ONGs, os jornalistas, os científicos, e para falar e dialogar sobre o que é uma agricultura produtiva sustentável. Quando falamos de sustentabilidade, temos de contemplar os três componentes: a parte medioambiental, a parte económica e a parte social. O agricultor tem de viver da sua produção. Se não pode viver da sua produção, vai deixar de produzir e nós vamos ter um problema porque deixamos de alimentar-nos. Então, é importante que possa ter esta parte econômica, mas esta parte econômica pode ter um preço e é importante que, ao mesmo tempo, esteja a cuidar do meio ambiente. Então, a tecnologia, as ferramentas digitais são muito importantes como ferramentas para ajudar aos agricultores a optimizar os recursos, recursos naturais como água ou outros tipos de recursos como insumos. Um conceito que permite que os agricultores tirem o máximo partido da tecnologia e que demonstra que é possível produzir mais com menos, onde a tradição e a inovação são aliadas para uma agricultura de futuro mais equilibrada e integrada na natureza. Julgo que a agricultura digital será basilar para a agricultura moderna. Poder ter plataformas que nos permitam fazer a gestão de todos os dados que temos disponíveis a nível agronómico e, com isso, fazer melhor a agronomia, por exemplo, poder posicionar melhor um produto de síntese ou, eventualmente, até um produto biológico disponível pela Bayer. Fazer com que isso faça um controle mais efetivo de uma praga ou de uma doença é super importante. Mas também ter em mãos uma ferramenta que lhe permita ter um histórico dos anos anteriores, para que ele faça uma programação das novas atividades ao longo das próximas campanhas. Isso também é muito importante. A vertente que nós temos aqui super importante é saber de que a agricultura moderna é possível em perfeita harmonia com aquilo que é o meio ambiente. Inclusivamente, a agricultura pode ser catalisador de outras soluções, nomeadamente em termos de emissões de carbono. Podemos fazer muito em termos de redução das emissões de carbono, podemos fazer muito com o agricultor em termos de captação de carbono e pode, inclusivamente, o agricultor ser um novo player nesta questão dos créditos de carbono. Isso é super importante. Mas também é importante pensar de que tudo aquilo que o agricultor faz, desde a seleção da cultura que tem até à forma como faz a própria gestão da cultura, é super importante saber que isto está em perfeita comunhão com o meio ambiente. A Bayer Crop Science pretende alcançar os compromissos de transformação até 2030, fornecendo soluções customizadas para os seus clientes. A Bayer disponibiliza todas estas plataformas ao agricultor. O que nós pautamos é que todas as ferramentas digitais que nós disponibilizamos sejam de acesso fácil a todos os agricultores. E nós aqui demos um exemplo claro. Por exemplo, o Climate Field View, que tem uma limitação natural em termos das máquinas existentes e em termos de interligação daquilo que é a informação que a máquina, a operação de campo nos permite
e aquilo que é a plataforma Climate Field View. Nós vimos aqui os vários componentes, seja um drive, seja o Wheel Kit que teremos agora como novidade este ano, que nos permite adaptar uma determinada máquina a um determinado contexto em termos de máquinas agrícolas do agricultor e fazer com que ele tenha essa tecnologia toda disponível, ainda que tenha limitações no seu parque de máquinas. Há um compromisso da Bayer, que é até 2030 ter também todas as suas soluções, sejam elas biológicas ou convencionais, acompanhada sempre de uma plataforma digital de apoio à decisão. E eu acho que isto naturalmente fará parte do dia-a-dia do agricultor e ele naturalmente acabará por ter acesso a toda esta informação e a toda esta capacitação para o ajudar a produzir mais e melhor. As ervas aromáticas e medicinais há muito que fazem parte da cultura tradicional portuguesa. As pessoas mais velhas guardam muito saber sobre estas plantas que nasciam espontaneamente no campo. Hoje em dia, as ervas aromáticas e medicinais continuam a ter a sua importância para a saúde, mas são também um elo importante da alimentação saudável. O cultivo profissional destas plantas tem vindo a crescer e o conhecimento científico em torno das mesmas também. Estas temáticas foram abordadas no 3º Colóquio Nacional de Plantas Aromáticas e Medicinais, um evento organizado pela Associação Portuguesa de Horticultura em colaboração com a Escola Superior Agrária do Instituto Politécnico de Castelo Branco. Estamos em Castelo Branco, na Escola Superior Agrária de Castelo Branco. A escola pertence ao Instituto Politécnico de Castelo Branco, mas também neste campus existe o Centro de Biotecnologia de Plantas da Beira Interior, onde eu também faço investigação. Portanto, é uma escola agrícola, pelo nome se vê, e desde o princípio da escola que estamos envolvidos numa área que são o conhecimento e a produção de plantas aromáticas e medicinais. Estamos no 3º Colóquio Nacional de Plantas Aromáticas e Medicinais, organizado pela Associação Portuguesa de Horticultura. Estamos a discutir temas como inovação, a importância da SPAM na terapêutica, novos desafios, novas aplicações e tudo o que está, no fundo, associado às plantas aromáticas e medicinais. Nós, a Associação Portuguesa de Horticultura, fazemos estes eventos para fazer a ponte entre a academia e os nossos produtores e os associados, no fundo, nesta temática, e daí a importância destes eventos. Através destes eventos dá-se a conhecer aquilo que é feito a nível da academia, mais uma vez, de reforço, dá-se a conhecer o que é feito nos últimos tempos. Portanto, neste caso do 3º Colóquio Nacional de Plantas Aromáticas, houve um grande interregno, não só devido à pandemia, mas também a certa altura não estamos tão atualizados assim, não há novidades para fornecer estes conhecimentos. E, portanto, o último evento foi em 2007, houve um grande interregno e daí também, provavelmente, a maior adesão que houve hoje aqui no colóquio, porque tivemos mais de 100 participantes, em expositores, em patrocinadores, que fazem, é o evento que faz disso, e também a vontade, por causa da pandemia, que as pessoas estavam de ficarem juntas, de se reverem, que é completamente diferente. O colóquio é um momento de aprendizagem transversal que envolve tanto o conhecimento tradicional como as mais recentes descobertas no que respeita ao setor das plantas aromáticas e medicinais. Hoje tivemos, por exemplo, uma comunicação em que se falou precisamente da tradição, onde uma aluna de doutoramento está a fazer uma pesquisa sobre aquilo que as plantas são utilizadas tradicionalmente e, portanto, está a fazer um levantamento. E depois, logicamente, a academia está ligada a nível de pesquisa e de investigação, faz todo o estudo referente às investigações e às novidades que temos das PAMs e depois, logicamente, faz-se a transferência tecnológica para os produtores. E os produtores vão absorver aquilo que a academia lhes fornece. Portanto, é essa a transição e é um mundo, no fundo, são três pilares que podem perfeitamente estar aqui em conjunção. O setor das plantas aromáticas e medicinais tem vindo a crescer e atrai jovens agricultores que veem aqui uma oportunidade para mudar de vida. Esta é uma área de agricultura com forte potencial de crescimento. Este setor, nos últimos anos,
teve uma dinâmica muito própria. Muitos novos agricultores começaram a ter produção como segunda atividade, outros como primeira atividade, mas efetivamente começou a haver muito interesse até pela população em geral, e então nesta altura da pandemia, com as plantas que pudessem eventualmente melhorar a saúde, criar aqui uma certa imunidade, e portanto este setor começou a ser muito querido, e por isso nós temos que mostrar às pessoas que já estamos a desenvolver muita investigação neste setor, que já existe muita coisa feita e, portanto, que pode abalizar aquilo que os conhecimentos dos nossos avós nos traziam na utilização das plantas e trazer essa realidade para que as pessoas possam, com segurança, utilizar estas plantas ou os extratos das plantas. A fileira das plantas aromáticas, curiosamente, teve um grande crescimento na pandemia, isto porque as pessoas ficaram fechadas em casa, tinham necessidade de fazer outras coisas, de pensar na sua saúde, e, portanto, a fileira teve, efetivamente, um grande crescimento. Nós podemos ver, por exemplo, com a produção mundial da produção primária, duplicou, em termos de euros, duplicou na Europa, duplicou nos últimos 2 anos. Isto porque há um interesse, aos benefícios todos que estão associados. Depois, a nível de Portugal, a nível nacional, é uma fileira que tem jovens qualificados, jovens com muito interesse, jovens com a preocupação da saúde e, portanto, como tal, tentam fixar-se até no interior, que também pode promover não só o aumento de emprego, mas também o desenvolvimento rural, porque normalmente as PAMs não se vão fazer em casa, não se vão fazer em Lisboa, fazem-se em zonas de ar livre e também está uma fileira muito associada ao bem-estar, lá está, e portanto eu vejo como um potencial, uma fileira com um potencial de crescimento muito elevado.